put down the info. Que passou foi bom demais pra nós dois. Nosso destino é decifrar uma saída. Só você pode evitar o meu tormento. Já não consigo tirar você do meu pensamento. Se você passa me desmanchando, se você fica eu quero dar o meu amor. Give me more time, Jeremy can edit this later. Depois de toda história assim começo, meio e fim. Outra vez, talvez uma chance não se fazer você voltar pra mim. Voltar pra mim, voltar pra mim. Eu vou lutar com você. Did not look like there was this much in those. Mesmo que venha fazer muita bobeira. Se você passa, se você fica, eu quero dar o meu amor. Go on, you're wasting time. Yeah, read the ingredients. That's the important thing right now. There's bell peppers in this shit. Calories in here. Full stomach. I'm gonna be shitting relish. 1.5 minutes. How does it feel for shit? Oh my god. Not as bad as my salt burger and all this calories. Alright, you gotta do it in under 6 minutes. 2 minute extension, yo. Mesmo que venha fazer muita bobeira, se você passa eu me desmancho em dor. Se você fica eu quero dar o meu amor. Looks like my hand is so disgusting. This is so uncomfortable. I'm done with this experiment. How do I stop? Put down the info.